Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Thiago e eu sou o estagiário de música de vocês. Hoje eu vou retomar um dos conceitos que vocês já devem ter visto lá no roteiro de atividades de música. Então, o conceito que eu vou retomar hoje é o conceito de timbre. O que é timbre? Timbre é o que faz a gente reconhecer um som e diferenciar um som de outro sem nem precisar olhar para o corpo sonoro que está produzindo esse som. Por exemplo, cada pessoa possui uma voz e cada voz possui o seu próprio timbre. Então, se vocês já estão um pouco acostumados com a voz da professora Thelma, talvez vocês já, de olhos fechados, vocês podem ouvir a professora Thelma falando e vocês reconhecem a voz dela. Isso quer dizer que vocês reconhecem o timbre de voz dela. Agora vocês estão se familiarizando também com o meu timbre de voz. E aos poucos vocês vão começar também a reconhecer o meu timbre de voz. O mesmo acontece com os instrumentos musicais. Cada instrumento musical possui o seu próprio timbre, porque ele possui um corpo sonoro que tem características próprias, que faz ele ter um timbre, um som único, um timbre único. Então, vamos fazer um teste? Eu quero que vocês ouçam um som e tentem reconhecer qual que é o instrumento musical que produz esse timbre. E aí, vocês já ouviram esse timbre? Eu vou tocar mais uma vez, dar mais uma chance para vocês. E aí, já ouviram? Se você pensou no violão, parabéns! Esse é o violão, esse é o timbre do violão. Lembram dessa música? Essa é a introdução da canção Pipa, que vocês ouviram lá no vídeo que as estagiárias Raíssa, Thaís, Débora e Pamela fizeram. Naquele vídeo tem essa introdução. Isso é para vocês verem que com vários timbres diferentes a gente pode tocar uma mesma música, fazer vários arranjos diferentes com uma mesma música, utilizando timbres diferentes. Então, agora eu vou mostrar para vocês um outro instrumento musical que possui um outro timbre. Essas são as maracas. Legal o timbre delas, né? Será que vocês lembram de algum outro instrumento musical que tem um som parecido com o das maracas?